Esse texto ele está postado no Moodle já, né? São umas notas que eu compilei a partir da referência, né? Teve uma época que esse livro aqui não estava disponível, não estava adquirido ainda, né, pela instituição, né? Agora já não é mais o caso, mas eu acabei fazendo material naquela época que era mais difícil o acesso para o pessoal, né? E a gente tem aqui o material mesmo, né? Então, basicamente, eu sigo, né, essa referência aqui, o capítulo 3, né? E claro, eu adiciono um pouquinho, né, do formalismo, né, de termodinâmica, por eu estar administrando essa disciplina já faz bastante tempo, né? Então, basicamente, aqui o assunto, né, são de compressores alternativos, né? Compressores alternativos, tem uma ilustração lá no Moodle, né? Bem no início do tópico, né? De um compressor, aquele que já vem montado em cima do próprio tanque, né? Então, é desse tipo de equipamento, né, que está se falando aqui, né? Então, a gente começa, deixa eu pegar aqui na ferramenta de anotação, né? E para análise de compressores em que você tem vazão de massa, né, você tem admissão de massa e você tem saída de massa do compressor, né, é mais útil plotar o diagrama, né, o ciclo dele em quantidades extensivas, né? Então aqui é uma pequena exceção. A maioria dos ciclos nós desenhamos em quantidades intensivas, né? Então agora se você tem esse termo de massa aqui, né, e você tem o volume extensivo, então esse volume aqui em metro cúbico mesmo, né? Então a gente pode validar com essa equação, né? Então o modelo do gás, né, por hora é o gás ideal, né? Se dividir os dois extremos, né, os dois lados da equação pela massa, né, a gente recupera a equação do gás ideal, né, na forma intensiva, né, como estamos aí acostumados, né. É uma informação que precisa ter, evidentemente, são os calores específicos, né, da substância, né, seja um valor médio, seja ela em função da temperatura, né. Então é o que precisa para análise aí, né. Então basicamente o ciclo compressor, né, está ilustrado aqui nessa figura, né. Repare que nesse eixo aqui você tem o volume extensivo, não mais intensivo, né. Então, essa é uma característica diferente aqui, né? Uma coisa que eu vou querer ilustrar aqui, eu vou experimentar que eu estou usando esse recurso, né? E vou desenhar aqui como se fosse uma câmara, né, de compressão aqui. Vou desenhar também um certo pistão aqui, junto com alguma coisa mais ou menos assim, né? Para que eu possa selecionar isso aqui tudo e movimentar, né? Deixa eu movimentar a coisa toda. Vou trazer isso aqui, ó. Inicialmente, depois eu tiro da frente, tá? Mas eu vou puxar ele para baixo aqui, onde ele tem, a gente tem informação de volumes, né? Então eu vou descrever assim o ciclo para vocês. Então basicamente o movimento, o pistão é isso que está livre, né? Eu vou tentar o melhor possível ficar só na direção X aqui, né? Mas eu tô fazendo isso com a mão, né? Com o mouse aqui, né? Não é muito fácil. Tá, então aqui o pistão está posicionado, né, numa posição de ponto morto inferior, né? E esse volume aqui está cheio, nesse volume V1, né, em metro cúbico, ele está cheio do gás que está sendo comprimido, né? Aí ele começa a fazer a compressão, né, e a pressão começa a aumentar conforme essa curva aqui, né? Até o momento, né, em que a pressão aqui nesse sistema, né, atinge um valor que a gente chama aqui de pressão de descarga, né, do compressor, né? Então, deixa eu anotar aqui, ó. Você tem essa pressão de descarga, em inglês é discharge, né? Então é a pressão de saída, né, do gás, né? E temos também a pressão de admissão, né? Então a pressão de admissão é a pressão na qual o gás entra no compressor e a pressão de descarga é a pressão em que ele sai do compressor. E sai como? Sai porque quando a pressão, igual nessa situação aqui que eu estou ilustrando, quando a pressão atinge o valor da pressão de descarga, uma válvula abre, né? E abrindo essa válvula, né, o movimento do pistão para frente, ele não continua a compressão, ele só desloca a massa, né? Então ele comprimiu daqui até aqui, né, sem troca de massa, e a partir desse ponto, né, em que a pressão atinge o valor da pressão de descarga, uma válvula abre, e aí você tem, né, um deslocamento de massa até o ponto morto superior do pistão aqui. Então o que acontece aqui? Deixa eu tentar alinhar aqui melhor. Assim. Então o que acontece aqui nesse processo, né, é só uma transferência de massa, né, desse volume aqui, né, do compressor, para a linha ou para o tanque, né? Enfim, para onde estiver conectado, né, esse compressor. Então, na verdade, o que você tem aqui, a pressão fica constante, só, e o volume específico, né, o específico, também fica constante. Então, você tem, ou eu poderia dizer assim, que a temperatura também fica constante, ele só está transferindo massa para fora naquele estado. Então, na verdade, o estado não muda aqui nesse processo 2, 3, né? O estado é o mesmo, é aquela pressão com aquela temperatura que ele tiver, né? E exatamente essa razão pela qual nós usamos aí uma variável extensiva, né, para plotar esse ciclo, porque se eu usasse uma variável intensiva, a gente não iria enxergar esse processo, ele ia ser um ponto ali, né? Então, daí advém esse artifício aí, né, da gente usar um gráfico em variável extensiva. Tá, então, o pistão vem até aqui, o ponto morto superior, tem esse volume mínimo aqui, né, a gente chama de volume morto, em que o conjunto, né, o sistema aqui, ele não fica com volume menor do que esse, né, então o volume V3 aqui é o menor volume, né, que esse sistema pode assumir.
Aí o que acontece? A partir disso, mecanicamente, o pistão começa a voltar, né? Assim que ele abre um volume um pouquinho maior aqui, a pressão ela já cai e a válvula fecha, né? Então, a partir do momento que ele atingiu o ponto morto superior e já começa a retornar, não tem mais fluxo de massa, né? Então, essa massa, né, de gás aqui nesse sistema, né, ela se expande, né, e... Deixa eu pegar o pistão de novo, né? Aqui. Ela se expande e quando chega nessa posição, aqui por esse diagrama, ela chegou na pressão, de admissão. Se nenhuma válvula abrir e o pistão continuar seguindo o seu percurso, né, a tendência é que a pressão caísse para valores menores, né, do que a pressão de admissão. Mas o que acontece nesse ciclo, né, ideal? A gente vê que a válvula de admissão ela abre, né, imediatamente, né, e aí você tem uma transferência de massa de fora para dentro, né, até que o pistão chegue no ponto morto inferior. Então o estado 4 é o mesmo estado de 1, né, e aqui a gente só está vendo o processo porque a coordenada é extensiva. Então, deixa eu tirar isso aqui da frente agora, né? Agora que já foi feita a animação. Eu vou deixar ele em algum lugar aqui no texto. Ah, sei lá. Deixa eu diminuir ele um pouquinho. Isso, agora ele cabe aqui. Eu vou deixar ele aí para depois, né? Então, agora aqui o diagrama limpo, né? Sem as minhas anotações em cima, né? Nós vemos aí quatro processos, né? Tem o processo de compressão, né, que nós vamos modelar como sendo adiabático, né, e reversível. Então, adiabático e reversível. Tem o processo de transferência de massa isobárico e isotérmico, ou seja, duas propriedades constantes, né? Fica o estado constante, mas é só uma transferência de massa. A expansão também adiabática e reversível, né? E a entrada de massa, ou a admissão de massa, também no processo isobárico e isotérmico, que não há mudança do estado, somente uma transferência de massa de fora para dentro, né? Então, esse aí é o ciclo ideal de compressor alternativo, né? Ok, então. Aqueles processos que são isentrópicos, né, o adiabático e irreversível, né, nós vimos pela termodinâmica, né, que adiabático não tem transferência de entropia, irreversível não tem geração de entropia. Então, junta essas duas condições aqui e você conclui que ele é isentrópico, né? Então, o texto deve estar formando isso, né, mas, né, portanto, isentrópico, né? Vou deixar vermelho também. Mas aqui é a anotação minha, né? Então, se ele é adiabático e irreversível, portanto, ele é isentrópico, né? Então, aqui a gente calcula o processo, né? Em termos de um processo isentrópico, né? Então, temos aí de. Opa, peguei a ferramenta errada aqui. Tô começando a mexer com esse programa aqui, né? Então, essa aqui é a equação do processo, né? Acaba vendo um processo politrópico com coeficiente, um expoente politrópico K igual a Cp sub Cv, né? Em gases ideais, né? Então, esse acaba sendo um processo isentrópico. Então, o que que dá para. Né? Antes de. Eu ia falar uma frase, mas vamos falar dos parâmetros construtivos primeiro, né? Então, tem o volume deslocado, né? Displacement volume, né? O volume deslocado, né? VD, ele é a diferença entre os volumes V1 e V3, né? Vamos ver aqui no gráfico quais são eles, né? Ou seja, V1 e V3, então é tudo que é deslocado na trajetória do pistão, né? Do vai e vem, né, mecânico ali, né? Do pistão, né? Então, esse é o volume deslocado, né? Tem a equação bem simples para ele ali, né? S é o curso, né? É o displacement, né? Em inglês. D é o diâmetro ali do sistema, né? E aqui, evidentemente, o cálculo do volume, né? Do prisma cilíndrico, né? Tem também uma observação aqui, né, de compressor de efeito duplo, né? Quando você vai calcular o volume do lado do pistão, né, do lado do eixo do pistão, você tem que contabilizar o volume do eixo, né? O que é esse dual effect aqui, ó? É quando você tem, vou desenhar bem, você tem a câmara ali, né? E você tem um pistão aqui. E você utiliza as duas câmaras, né? Não só essa câmera da frente, né, para entrada e saída de massa. Deixa eu afastar isso aqui para cá, né? Mas você usa também a outra, né? Então você utiliza esse espaço aqui também para compressão, né? Pera aí, tô batendo um pouco aí com esse software novo aqui. Tá, então esse duplo efeito aqui é que você utiliza tanto essa, agora a ferramenta não é essa que eu quero, agora eu quero essa aqui. Como é que eu faço para. Ah, eu clico de novo lá. Então ele usa tanto essa parte aqui, né, quanto essa parte aqui também. Então, essa observação aqui, né, é contabilizar pelo volume do shaft, né, do eixo, é contabilizar por esse volume aqui dessa. Talvez uma seta aqui melhor. O volume aqui dessa parte, né? Tá ok? Então, é isso que eu quis dizer, né, que você quer dizer com essa observação aí, né? Então, retornando lá. Existe também a definição importante aqui chamada de clearance, né? Vou ressaltar ela aqui. Então, esse clearance C, né, ele é definido, né, ele é dado em percentagem, né? Né, como sendo o volume morto, né, V0, dividido pelo volume deslocado, né? Então, o que é o volume morto aqui, ó?
O volume morto é esse mínimo volume aqui, né? Seria o V3, né? Esse é o volume morto. E o deslocado é V1 menos V3. Então, exatamente como aparece aqui no, nessa equação aqui, ó. V3 sobre V1 menos V3. Então, geometricamente ele fica entre 0 e 1, né? E essa palavra clearance, né? Ela dá a noção, né? Até no texto em português ele é dado em clearance. Essa palavra não foi traduzida no texto, né? No livro onde me baseei, né? Para essas notas aqui. Vamos mudar aqui. Então, clearance. Opa! Tá, aqui tem um sentido comercial de clearance, né? Mas. Esse aqui que eu tô querendo mostrar. Só um pouquinho. Tá, então, quando, por exemplo, você tem uma passagem, né? Numa rodovia, por exemplo, uma via embaixo de uma ponte, né? Essa palavra clearance significa o vão, né? Exatamente essa palavra, agora me veio. É o vão livre que você tem, né, entre esse piso e a parte de baixo da ponte, né? Então, por exemplo, quando tem uma ponte baixa aqui, né, eles avisam low clearance, né? Então pode ver que a ponte é baixinha ali mesmo. Então esse que é o sentido da palavra clearance aí que eu queria passar para vocês, né? Então tenham isso em mente, né, quando a gente fala dessa variável aqui, né? Então realmente você tem esse vão mínimo aqui, né, dividido pelo ou normalizado pelo deslocamento, né? Tá, então normalmente ele vai ser um valor pequeno, né? Porque o volume morto ele tende a ser é pequeno em relação, né? Então ele varia de 0 a 1, mas normalmente mais próximo de zero, né? Tá, então esse é um dado construtivo, né, do compressor, né? E tem algumas eficiências aqui diferentes que a gente pode, né, diferentes em relação ao que a gente está acostumado, né, em termodinâmica, por exemplo, né? Aqui existe o conceito de eficiência volumétrica, né? Então é a razão, né, entre o volume admitido, né, e o volume deslocado, né? Então, claro, tudo dado em porcentagem, né? Então o volume admitido pelo deslocado, né? Então o admitido é V1 menos V4 e o deslocado é V1 menos V3. Então seria aquela eficiência volumétrica seria o tamanho dessa reta 4,1, né, dividido pela reta que iria do V3 até o V1, né? Então, seria qual a porcentagem do curso aqui, né, de admissão que é responsável por estar admitindo massa, né? Essa que é a ideia por trás da eficiência volumétrica, né? E, né, fazendo as contas ali, né, dos processos e tal, né, chega-se, né, à conclusão de que essa eficiência é dada por. Então, ela é uma função do clearance, é uma função das duas pressões, né, ou da razão de pressão e do expoente politrópico, né? Então, essa aqui é a equação para essa eficiência volumétrica, né? Existe também a eficiência volumétrica medida na descarga, tá? Porque essa aqui ela foi de admissão. Veja que essa quantidade V1 menos V4, ela faz sentido apenas no processo 4.1, né, que é um processo de admissão, tá? A próxima eficiência que vai ser definida, ela vai ter a ver com esse processo 3.2 aqui, né? Que vai ser já na descarga, né? Então, vamos lá. Que está exatamente aqui. Então, esse vai ser um eta V e outro eta VD, D de descarga, né? Então seria o volume de descarga dividido pelo volume deslocado, né? Então aí fica só V2 menos V3 sobre V3, e a expressão para ele já está calculada, né, já está deduzida, e tem essa equação aqui. Então, de novo, lá depende da razão de pressão, né, entre descarga e admissão, o expoente politrópico e do clearance, né, esse fator construtivo aqui do compressor. Então, existe esse conceito, né, interessante, que é a razão de compressão máxima. Então, essa razão de compressão máxima aqui, ela não é. Ela acontece não quando você consegue causar uma pressão alta. Aqui a ideia é que você consiga transferir massa também, né? Então seria a máxima razão de pressão que você ainda consiga transferir alguma massa para frente, né? Porque um compressor que atinge a pressão, mas não cria um fluxo naquela pressão, né, não serve para muita coisa, né? Então, isso acontece então quando P2 sobre P1, né? Então, lembrando que o processo 1.2 é aquele processo de compressão, né? Aquele primeiro. Ele, ferramenta errada, né? Deixa eu ter que clicar aqui. Aquele primeiro processo de compressão, né? Aqui é 1, e aqui é 2, né? Aqui você tem pressão e aqui o volume. Tá? Então essa figura não tem que ficar voltando lá em cima sempre, né? Então quando essa razão aqui fica igual à pressão de descarga por admissão, né? Aqui descarga, né? Descarga aqui é admissão. Você tem essa máxima taxa de compressão, né? O que que isso implica? Implica que o estado 3, né, ele está imediatamente depois, né? Esse diferencial aqui, né? E o 4 aqui também, né? Então, não sei se eu consegui desenhar direito. Aqui. Né? Aí ele chega num limite de operação, que o diagrama ele fica desse jeito aqui, né? Os dois processos ali. Quase não admite massa e quase não descarrega massa, né? Então, esse aqui seria o ciclo de um compressor operando próximo desse limite aqui, né? Tá? E esse limite é dado, né? Veja que interessante, né? Ele reduz por uma equação dessa, né? Ou seja, ele fica em função apenas do clearance e do gás, né? Ou seja, aqui nós temos. Deixa eu só trocar um pouquinho essa cor, né? Aqui você tem o compressor, né? E aqui você tem o gás. Uma propriedade do. Opa.
do gás. Vamos laranjar isso aí também, né? E aqui você tem uma propriedade construtiva do compressor, né? Deixar a propriedade, né? Construtiva. Tá, então, essa equação realmente reúne essas duas coisas, né? Então, dependendo do gás que você está comprimindo e do compressor, né? O clearance, né? Ele determina exatamente essa razão de compressão máxima aqui, né? E, de novo, quando está operando perto da máxima, aí sim, né? Aí o diagrama corresponde a esse aqui, né? Aí sim você tem essa correspondência aqui, né? Bom, ok, dando continuidade à explicação, então nós temos aqui algumas quantidades de massa, né? Mc é a massa comprimida, Ni é a massa expandida e Ma é a massa admitida, né? Então, nós temos aqui essas expressões. Deixa eu pegar a ferramenta certa aqui. Essas expressões aqui para a massa admitida, então ela é igual à massa comprimida menos a massa expandida, né? Isso dá para relacionar com a eficiência volumétrica, né? Vezes o volume deslocado dividido pelo volume específico na admissão, né? Que também é igual ao dos estados 1 e 4. Né? Então, lembrando que eu disse antes, que em termos de quantidade intensiva, né, tem os mesmos valores, né, dos estados 1 e 4. Né? Com relação ao trabalho de compressão, é importante, né, para achar a potência de compressão e eventualmente dimensionamento do motor que vai mover isso, né, normalmente o motor elétrico, né, também dá para recuperar do cálculo termodinâmico. Né? Então, realmente, fazendo a conta aqui do trabalho, né, fica então pelo processo politrópico, né, essa expressão aqui que envolve, né, a massa admitida, a temperatura de admissão, a constante do gás, a constante do processo, né, do processo isentrópico, né, e a razão de compressão. Então, envolve realmente todos esses parâmetros, né. E para achar a potência é muito fácil, né, ao invés de pegar todo esse coeficiente e multiplicar pela massa, pega esse coeficiente e multiplica pela taxa de massa, você tem a taxa de trabalho, que é a potência. Tá? Então, essa seria a potência mínima, né, porque o processo aqui está bastante idealizado. Né, porque as compressões são isentrópicas, as válvulas abrem imediatamente, né, não tem atrito nem nada. Então, isso aqui pode ser considerado como uma potência mínima de acionamento. Né? Em termos de temperatura, é importante saber também a temperatura do gás na descarga, né, porque isso tem implicações tanto do uso do próprio gás, que vai ser, né, do gás comprimido, mas também construtivamente no compressor com relação a vedações, né? Tem algumas vedações que têm limitação de temperatura, né? Que não podem trabalhar aí em temperaturas acima de um máximo, né, estipulado. Né? Então, a temperatura de descarga é a temperatura T2, lembrando que o estado 2 é o estado. Né? Opa, fiquei de novo ferramenta errada. Acredito que agora eu vou poder. Isso, então o estado 2 é aquele estado no final da compressão. E pelo processo isentrópico, né, facilmente aqui nós temos essa relação, né, que a temperatura de descarga é a temperatura de admissão absoluta, tá, em Kelvin, vezes RC elevado a esse expoente, K menos 1 sobre K, tanto nessa equação quanto nessa equação. K menos 1 é o numerador do expoente, K é o denominador do expoente. Tá, então, esse é o ciclo ideal, né? Todos os processos foram tidos por isentrópicos, né? O gás é ideal e as válvulas abriam instantaneamente. Então, a gente vai colocar algumas imperfeições agora, né, nesse modelo. Tá? Nós não vamos complicá-lo excessivamente, mas alguma coisa de realidade a gente vai colocar. Então, a primeira correção que se faz é pelo comportamento não ideal do gás. Né? Então, a gente usa o fator de compressibilidade, né? Lembrando aquele Z. Lembrando aqui aquela definição, né? Deixa eu colocar aqui Z, por definição, ele é PV sobre RT, né? Assim. Tá. Então, só. Aqui acho que eu não consigo mudar a cor dele, né? Tá. Tudo bem, então, lembrando aí da definição do fator de compressibilidade, né? É realmente aquele desvio. Se o gás é ideal, o PV vai ser igual a RT e o fator de compressibilidade é unitário, né? Exatamente 1. Né? Então, é um fator que, se você pode reescrever essa equação, e obter uma equação de estado de gás real aqui, né? Como era feito comumente lá em termodinâmica. Então, ao utilizar essa equação de estado, a gente já contabiliza a não idealidade do comportamento PVT do gás. Né? Lembrando que para encontrar o Z de um gás qualquer, né, nós reduzimos aqui a pressão, né, ou seja, adimensionalizamos a pressão pela pressão crítica, para achar a pressão reduzida e a temperatura reduzida também. Né, e aí entra-se com esses dados, né, no ábaco e acha o valor de Z. Né, uma vez que Z é uma função de PR e TR. Né. Então, nas referências aí, níveis de termodinâmica, você tem aqueles gráficos, aqueles charts, né, onde você pode pegar o valor do Z. Com relação à análise de compressor, né, então define-se o Z médio, que é a média aritmética do Z no estado de admissão e o Z no estado de descarga. Né. Então, com essa correção, já se pode ter uma estimativa melhor aqui, já não idealizada completamente, né, não idealizada completamente, do trabalho, da taxa de trabalho do compressor, né, porque tem esse fator Zn aqui, multiplicativo. Então, esse aqui seria um trabalho meramente de compressão, né?
Agora, no trabalho de acionamento, nós podemos definir em termos de uma eficiência de compressão, de uma eficiência termodinâmica de compressão, esse ETH aqui, e que tem algumas áreas que vão aparecer no diagrama aqui embaixo, né? Então, basicamente, para acionar o compressor, ou seja, a pergunta interessante, a prática aqui é que potência de motor eu preciso para acionar esse compressor, né? Então, ela vai ter ainda esse fator, não só o ZM, como tinha aqui, mas também um ZM sobre ETH, né? E o que é esse ETH? Ele tem a ver com o acionamento de válvulas, né? Então, aqui ele é dado pela área do ciclo, né, em coordenadas PV extensível, tem unidade de trabalho, né? Então A0 seria essa área circulada pelo ciclo ideal, né? E A0 mais A1 mais A2 seria essa área A0 em branco aqui, interna ao ciclo, mais essa área cinza A1, mais essa área A2 aqui, né? Porque a abertura não instantânea da válvula faz com que tenha uma sobrepressão aqui, né, transitória, e a não abertura da válvula de admissão faz com que tenha uma subpressão transitória aqui. Então essas duas irreversibilidades, elas contribuem para o aumento da área do ciclo real em relação ao ideal e, consequentemente, um aumento do trabalho, né, feito para acionar isso aí. Tá, então, faz sentido realmente usar, né, esse fator multiplicativo. Vou deixar aqui na figura mais um tempinho para análise aí, né? Então, veja, a válvula tardando em abrir, né, o compressor ele vai passar um pouquinho da pressão, né, para que tenha um diferencial finito de pressão em cima da válvula, né, que de um lado ele vai ter essa pressão, do outro lado a válvula tem a pressão de descarga, né. Aí ela abre e aí tem um efeito dinâmico aqui de o compressor continua, o pistão continua na sua trajetória, né, enquanto a válvula está abrindo e está permitindo a passagem de mais gases, né. Isso tende a ser equalizado aí depois de um certo tempo, né. Então por isso que essa curva, né, ela se aproxima dessa linha tracejada aqui, né, da sinodota. E um fenômeno parecido acontece aqui na admissão, né. Ok? Existem outras irreversibilidades, né, e aqui a abordagem, né, que é feita é empírica, tá? Então não é buscar primeiros princípios, não, né? Então o que acontece? A eficiência volumétrica ela é corrigida, né, tem alguns fatores que corrigem, né, a equação ideal em relação a essa equação aqui. Então se nós formos comparar, né, essa expressão aqui, que eu vou até deixar em laranja, com, veja que ela está para ETA V, e ETA V aqui em cima, essa equação aqui. Deixar essa aqui laranja, tá? Então, comparando as duas, né, o que eu quero que você observe é primeiro esse fator de 1 aqui, que significa 100% menos, né? Então aqui você tem a idealidade 100% menos e uma penalização com esse termo, tá? Então vamos comparar com o que tem lá embaixo. Então esse 1, que é 100%, lá embaixo ele já virou 0,97, ou seja, já teve uma penalização constante aqui de 3%, tá? E tem aqui o comentário aqui embaixo, né? Então essa redução em 3%, né, é devido a atrito de escoamento, né? Então atrito viscoso, né, através das válvulas. Então isso já tira 3% fixo, né, nessa equação, nessa proposição aqui, né. Aqui veja que não tem uma utilização de Z médio, né, mas sim o Z de admissão e o Z de descarga, né, separadamente, né. Então você tem um fator aqui, perdão, deixa eu aqui primeiro, ainda estou me acostumando. Então você tem uma penalização aqui pelo atrito, né, viscoso nas válvulas, você tem uma penalização aqui por não idealidade de gás, e aí você vai ter mais uma outra penalização aqui nesse termo, né. Vou fazer assim para não apagar, não ficar por cima do colchete ali, né. Então basicamente essas três modificações que são feitas na forma, né. Então vamos ver na ordem que é discutido aqui, né. Então nesse segundo termo aqui, né, os fatores de compressibilidade, né, são introduzidos para contabilizar efeitos de não idealidade do gás. E esse F, né, itálico aqui, é chamado de leakage factor, né, um fator de vazamento, né. Ele contabiliza para vazamentos em selos e válvulas, né. Então aqui são valores empíricos mesmo, tá, são baseados em medições de, né, em compressor mesmo, né, no experimento ali, né, tá. E o valor dele vai depender se o cilindro é lubrificado ou não, né. Lembrando que a lubrificação ela vai ser um empecilho, né, ao vazamento, né. Então para cilindros lubrificados você tem F, vai ser o RC sobre 100, né. O RC é a razão de compressão, ok? Enquanto que para cilindros não lubrificados, ela vai ser duas vezes maior, né? Então RC sobre 50, né? E esse termo de raiz quinta de pressão de admissão pela pressão atmosférica, ela contabiliza vazamentos através do selo, né? Do pistão biela, né? Para a atmosfera, né? Justamente porque está comparando a pressão de admissão com a pressão atmosférica, né? No caso assim, de compressão de ar, né, de um estágio, esse termo não é tão importante, né? Aliás, ele zero, né? Ele vai ficar raiz quinta de 1, né? Mas você vai ter muitas situações em que você tem, analisando um segundo estágio de compressão, ou seja, o fluido já está previamente comprimido na admissão, né? E você tem situações aí que você tem linhas em sistemas que são fechados, né? Em que você tem a admissão realmente numa pressão diferente da atmosfera, e o compressor está exposto à atmosfera, então realmente esse termo contabiliza.
né, para esse tipo de vazamento provocado por isso, né? Então, realmente, as notas elas vão até aqui,